Fala galera, chegando com mais um dia do Cruzeiro aqui no canal, véspera de jogo. Neste domingo pela manhã tem o Cruzeiro em Varginha contra o Boa Esporte, time mudado mais uma vez, todos os detalhes você fica sabendo a partir de agora. Vamos lá, lembrando sempre que o meu canal tem o oferecimento da APVS Brasil, meu amigo, proteção veicular com preço que cabe no seu bolso, para o seu carro ou para sua moto, é com a APVS Brasil. O WhatsApp está aqui na tela para você chamar, para fazer a sua cotação, vai proteger a sua moto ou seu carro de colisão, furto, roubo, fenômenos da natureza e pagando um preço que cabe no seu bolso. São 200 mil associados ativos e atuação em todo o país, por isso a APVS Brasil é a maior associação de proteção veicular da América Latina. Faça assim como eu, venha para a APVS Brasil. O Cruzeiro em Varginha, desde ontem, fechou a preparação com um treinamento no local da partida, o Estádio Melão. A bola rola neste domingo, 11 horas da manhã, é o jogo cedo. E o Cruzeiro do técnico Felipe Conceição buscando voltar a vencer. É o oitavo jogo do Cruzeiro na temporada 2021. Até aqui, 2 vitórias, 3 empates e 2 derrotas, apenas 5 gols marcados, 4 gols sofridos e o Cruzeiro precisando mudar esses números se quiser ainda buscar uma vaga na semifinal do Campeonato Estadual. É jogo muito importante então, este duelo contra o Boa Esporte. Sobre o time, o Felipe Conceição deve fazer 2 alterações. Uma, o Alan Ruschel suspenso, foi expulso contra o Tombense, o Matheus Pereira entra no lugar dele. E a outra, pelo que eu apurei, o Ayrton pode começar, saindo o Felipe Augusto. Aí o trio de ataque teria Ayrton, Bruno José e Rafael Sobis. O Sobis deve ser mantido, o Marcelo Moreno retornou, ficou muito tempo sem treinar, fica como opção no banco de reservas no duelo contra o Boa Esporte neste domingo. É o Cruzeiro aí, como eu disse, buscando voltar a vencer, vem de derrota para o América, de empate com o Tombense e precisa dos 3 pontos neste domingo no Estádio Melão. Novidade no banco de reservas, o volante Rômulo. O Rômulo, relacionado pela primeira vez, foi regularizado durante a última semana. A quinta-feira, durante esta semana, melhor dizendo, na quinta o nome dele saiu no BID, fica como opção, não começa ainda, mas pode estrear com a camisa do Cruzeiro ou reestrear, deve receber uma chance ao longo deste jogo contra o Boa Esporte. Quem ficou fora da lista? William Potker, por causa de um incômodo no tornozelo, sequer viajou para Varginha. Com isso, reaparece o Stênio, atacante. O Stênio está recuperado da Covid-19. Já vinha treinando normalmente com bola nos últimos dias, mas sentiu um pouco mais essa recuperação da Covid. É um vírus que em cada organismo ele atua de um jeito, então o Stênio passou aí um período de recuperação e agora ficando como opção no banco de reservas neste duelo contra a equipe do Boa Esporte. Para a gente fechar, o sábado foi de protesto do torcedor, movimento pró-Cruzeiro, e o pessoal colocou um boneco na porta da sede administrativa ali no Barro Preto. E segundo os torcedores, o protesto, o boneco é uma alusão ao presidente Sérgio Santos Rodrigues. Tinha até uma foto neste boneco, eles colocaram fogo no boneco e chamando o presidente de Judas, que traiu 9 milhões de torcedores, o torcedor na bronca com tudo que vem acontecendo no Cruzeiro e pedindo mudança em termos da gestão, dos conselheiros, do conselho do clube. E os torcedores então na bronca fazendo o protesto neste sábado na porta ali do Barro Preto, da sede administrativa do Cruzeiro. Tá falado, pessoal? Um abraço, até a próxima. Vamos que vamos! Canal Samuel Venâncio. Oferecimento APVS Brasil. Proteção para carro e moto com preço que cabe no seu bolso. Venha ser um associado da APVS Brasil, a maior associação de proteção veicular da América Latina.